de um Agora calibre também. 50 e depois puseste o Um tubo gajo de ferro. agora também não. Não continuo com essa merda também. Só esta merda. Qual é que é suposto faltar aqui, Carlos? A falar que eu tinha um trechinho. Falta Diz uma coisa, vocês vão levar veículos? Ou seja, play do M352. Mike 252. Eu sei, mas aqui só tem o wagon. It's a long way. Ah, é? Espera aí, vou pôr um baseplate para comprar um arteiro. It's a long, long way. Os lobos. Foda-se, o meu tablet. Merda! Vai buscar o veículo. Foda-se. Ok, acho que é este baseplate. Agora tens só de pôr é o. Oh, Jose tem dois tablets aqui. Este aqui. Falta só o tubo. O tubo já não tinhas. Mas tu apagaste tudo lá dentro. Ele desapareceu lá dentro do veículo. Eu estava a editar o inventário. Então, os. Já tem? Já. Os lobos. Não, 250 os lobos, não? 252. Ah, pois. Os lobos estão na mic. Ok. Então. Sim, estão na mic 1. É aqui, mais acima. A oeste, a noroeste de nós. Ah, certo. É muito estranho. A Mike 2 é que está aqui ao pé. Olha, põe o MK6 porque não está a dar. Não tens que pôr os dois no chão e depois usar o Ace para juntar? Pois, mas... Ah, é com o Ace. Não é Mike 2, onde era Eu lembro-me que era qualquer coisa assim do género. Tu consegues? Da quilómetro rádio check 3 1 escudo. Eles estão aqui. Aqui, persegues a outra clara 3 1 escudo. Da quilómetro RSB terminado. Ou então põe um... Da quilómetro rádio check 3 1 escudo. Imagina o ponto de forma. Eu vou pôr o que pusemos ontem, cara. Aquilince 3 0 4 em 5 escudo. Sim, o ontem deve dar. É pá, deve dar. Da quilómetro RSB terminado. Olha, pode ser em... Bem, então não, é MK6, certo? Que eles assim vão. MK6. Já está, vê lá. Um ponto de encontro. Farel Dragons, por exemplo. É aqui. Aí, estou a fazer esta merda inside. Em. Em coisa. Foda-se então. O que é que isto está-me a sair? Linhas quadradas, mano. Que par de terra. Não. Olha, tens de pôr. Põe a estátua aqui mesmo. Tipo um ponto em conta. Mesmo ao meu lado. E eu o carrego lá dentro, é melhor. Isto conjo. Isto está. Está estranho. Não. Ah, exato. Está em. Aqui. 82. E agora, consegues pôr o M5 252 aí ao lado, só para ver como é que é? Aí estou a tratar de queixas de é boa. Jamai, estás op ou não? Estou a tratar de machinas que cobram, não precisas. O que é que vai? Preciso de perguntas a... ao comando. Se tu perguntas ao comando, primeiro, o que é para fazer? Se é para de facto dar apoio à Bravo, e se sim, é para fazer para propor um ponto de encontro em Farel Dragos. Portanto, quando tiveres despachado, avisa que é para eu te voltar a repetir, senão vais esquecer. Não esqueças a tua antena. O Baker Outpost foi tomado, é isso? Pois é, isso. Eu também não percebi. É assim, na verdade o Alive ressuscitou todas as marcas. Não dá para apagar. Tipo, estava uma porrada de marcas no mapa que já devia ter saído. Tipo, é Isabel, Isabel, o que é? Está cheio. Está cheio de marcas que vejo no teste. Não vejo nenhum. E na verdade. Foda-se, eu vejo bem. Está tudo bem. Qual é o nosso? Estar é a antena nas horas. Levar a malta daqui para um passo ao bem e anotar a vida. Hello, Major, sir!
Ui, que o dia! Espera aí, qual fomos? Ei, Mr. James! Fecha as luzes, cara! These guys need water and food. They are thirsty. Look like I give a fuck about that shit! Ok, alguém. Queres ir para outro? I'll deal with that. Sir, I have a mission information for you. I know! We spotted some ISIS motherfuckers in Baker Outpost. In grid number 109196! 109196! Did you copy, sir? Yes, sir! I have eyes on your mark! I will send some troops! Hey, Carlos! Carlos, mate! Okay, sir! Good night! Enjoy! Good night! Se ele for rifleman, não é fácil. Quer levar, leva. Mas a ideia é que dentro do carro, Brás. Não vais parar no carro num sítio onde para a gente. Os morteiros querem que ajuda para o baixo do carro. Sim. Luís, Luís, daquilo está a escutar. Lobo daquilo, isso, escuta. Luís, daquilo, Lobo, interroga as marcações sobre a população de Alquemora e de Farel Dragos. Escuta. Lobo da Quilinça, as marcações correspondem a planeamento entre a equipa Morcego e Lince, aguarda o Mike, escute. Daqui Lobo é recebido, Lobo demais informa, Lobo quando veio para Mike 1 passou por essas duas e foram tomadas pela Lobo. Brás, vou tomar posições defensivas. Faz isso, a Luís vai com o Carlos. Ok, estou a acabar de arrumar os mortos. É que é. Lobo, Lobo da Quilinça, repita a última. Lins, Lins, daqui Lobo informa na posição de Alfrebud. Há um reforço de ajuda humanitária que a Lobo ajudou a montar. Não é para atacar a cidade. Nós, a nossa missão é só dar um pouco de suporte, estar nas montanhas, fazer recon. Quem vai entrar lá? Lobo da Quilinça, é recebido. Cardoso, estás a fazer vigia? Afirmativo, para noroeste. O que é que és pergunta a seguir? Não, pergunta se é. Daqui na frente outra vez, com o ok, eu estou na última posição que tive na sexta-feira. É este. Não está sempre aí para a beira da Brava. Que piada tem onde sim? Em Farel Dragos. Farel Dragos. Vambora. Então, ok. O resto depois vocês vão ter que fazer. Quem exerce os dois, mas para já, para saber alguma coisa. Tenho um suporte de muito tiro. 0-6-2, 1-7-4. E temos duas precisões. Ok, então vá. O Pedro já pôs as cenas que ele precisa no carro. E também há carregadores para o AMG. Está marcado ali, para o Brasil. O Jose marcou. Morcego daquilo que transmita para dar para a gente. Relay, escuta. Finalmente, por favor. Pinho. Lobos aqui, morcegos. Morcegos Cristiano. Vá, malta, até já então. Se quiser juntar-nos a vocês. Mais Cristiano, se é suposto deslocar-nos para a cidade de Farel Dragos. Diga-se que piada. Daquilo é recebido, pergunta. Ele está a perguntar. Queres ir lá até que é para ficarmos já a caminho, é isso? Pá, a missão, teoricamente, é para darmos apoio ao Bravo. Se dar apoio daqui de cima, mas podemos começar aí já para lá, não? Se nunca mais chegamos. Sim, para aí, do momento em que ele liga que de facto é para ir para lá. Morcego, morcego daqui logo, estás escutando? Morcego daqui logo, é negativo na última. Lobo vai ser transportado. De ele até à FOP para ser recolhido veículos. Pois eu estou a ouvir agora o Rádio Mita. Morcegos é que piada. A questão é Gato Bravo sobre como é que é suposto irmos ter a FOP. Para ir sem já escuto. Eles vão para a FOP de helicóptero. Está aqui o Lobo é recebido. Aguenta mais. Sim, mas aí não, espera aí, eu já ouço. Não estou. Morcego, morcego daqui logo, é afirmativo na sua, podem arrancar já para a FOP.
persegues a copiar, persegues e eles irão para a FOB, então. Onde encontro com os lobos? Ah, eles vão para a FOB, então nós vamos tirar a FOB também. O chefe, ordens de gato bravo, apaímos é porque eles a fizeram, eles têm lá em Farel Draguz, eles têm lá um... Ah, ok. Tem lá um outpost de ajuda humanitária. Humanitária que construíram noutras missões passadas. Portanto, até poderia ser um bom ponto de encontro para vocês. Mas eles vão dali para a fogo, segundo que sou a usar disso agora. Pronto. A cena é que eu, se fosse a vocês, ia andando já mais para lá, porque irem à FOB. Ah, pois eles depois vão de veículos, não é? Sim. Da FOB. Então pronto, então vai à FOB, não é? Não, acho que vai para a FOB, então. Se calhar aconselhava era sairmos todos já, porque já são 10h20. Bora, vamos. Os meus já saíram. Então, siga lá. Está a ver, bora. Luís, vai a Gana. Também tenho um movimento, mas estava a ver se tinha também um gatilho eletrónico. Isso eu já ouvi coisas místicas sobre isso. Já guarda, que ele se escuta. Sobre o quê? Sobre o gatilho eletrónico. Já guarda que ele se interroga qual é o meio de transporte que tem disponível, escuto. Opa, eu gosto do... Já agora tem neste momento disponíveis um Little Bird, um F-16 e um Apache. Eu gosto que tenha mais sensibilidade. Noto que acho que às vezes é uma coisa que pode fazer a diferença no tipo de reação. Aqui o Black Tech, vai ser uma longa 3-1, escuto. Black Tech, ali, 3-1, alto, escuto. Mas aquelas coisas, se der muito trabalho, etc. Coisa complicada. Tens de fazer a... Tirar os filhos, soldar os filhos. Isso. Yeah. Era isso aqui, que ia ser o mais saudável. Vamos lá passar um. Os meninos estão a passar. Ok, faz aí. Jaguarão, daqui lá escuta. Jaguarão da Quilis solicita transporte por Little Bird. Break. Ponto inicial FOB Ponta Cuervo. Marcação Mike Lima. Break. Destino Lima Zulu Lince, marcação na grelha 056-192-056-192, escute. Ainda temos a meio. Isto não dá muito, ou é? Dá um bocado. Lince é copiado na última, reporte agora um. Mais informes, estou a fazer transporte de tropas da Brown, neste caso de Lobos. Break, se possível. Farei o transporte da vossa equipe. Jaguar 1 da Quilins é recebido. Terminado. Está a acelerar ao máximo. Tens de pôr isso em ponto morto. Só que os travões não são suficientes para travar isto. Vais apanhar a estrada lá em baixo. Se possível, poderiam deixar bem combustível. Aí os travões já devem estar a receber. Cuidado que se aqui, Gato Bravo. Vou tentar confirmar se na falta de um veículo de combustível. Caralho, esse é o ônibus. Estou a dizer que eu guardo. E por isso é que se acolheu. O Salazar diz que vai confirmar se existe algum veículo de combustível lá agora. É que senão a gente vai. Logo daqui, Gato Bravo. Aqui à esquerda. Está aqui logo para mim, Gato Bravo. Daqui, Gato Bravo. Se chegarem à FOB, confirmem se tem algum veículo de reabastecimento naquela posição, escutos. Daquilo houver recebido, terminado. Mas eu... Oh, Cardoso, tu jogas só em 1005. Não, porque eu jogo em... Estava a fazer parada. Gato bravo, daqui lobo. Gato bravo, daqui lobo, informa. É afirmativo no veículo de reabastecimento. Mas sim, tenho uma... Daqui gato bravo, ok. Tem um lugar especial no coisa. Mercedes, daqui gato bravo. Aqui já para a conferência, como se deu para chegar à FOB, escuta. Ha! Dá para chegarmos à FOB com esse combustível? Dá.
A viatura vai ter recebido. Tenho confirmação da FOB. Tenho daqui do Brasil. Escuto. Valeu. Tu não tens a tempo, não ia. Sim, também acredito. Muitas vezes. Mas agora eles têm feito, nas últimas edições, têm feito umas cenas que tu podes entrar tipo no a primeiro meio. Dia, no dia do meio ou no último dia. Ou seja, fazes só parte do. Têm sido até flexíveis nesse aspecto. Aí chegando à coisa, virás à esquerda. Roger, Roger. E convir à esquerda? Aqui. Avanti. Avanti, camarada. Master sempre a foder as regras do jogo. Pois, subidas, já começa. Tá. Somos ao 4, caralho. Okay. Mas hoje está 1, hoje está a andar a 30 km por hora a subir. Está com o Jorda. Espera, amigo. Está com o Jorda, vai ver. O Ramalho pôs com os Zeus, pôs nitro aí no carro. É. Mas... Então, olha, agora um reporta que levou a tiro e está um pouco danificado no cruzamento da estrada que vai para a base, Mike. Daqui é para o Valkyrie. Lobo aqui a prova. Black, daqui Lins, escuto. Daqui Lins, daqui Black. Black, daqui Lins, relé da Jaguar. Foram, levaram tiro no cruzamento onde vocês vão passar a data mate, escuto. Vou pegar os elementos que estão aqui, da equipa vermelha, e vou fazer uma LZ ali antes do cruzamento para tentar ver o que é que se passa. É lá à frente, como sabe. Tem que lince, marcação no mapa. Aqui Lobo é recebido, Lobo de mais informa. Obrigado. Porque estás-me a ouvir a bater no meio. Lobo de mais informa, que é negativo veículos na FOB, diga-se recebido. Quem deve estar a limpar os canos das armas e a arrumar o estoque de uma impossível infecção de zombies deve ser... Quatro prova daqui, Lobo. É afirmativo, aguardo. Então, lá em cima é pior. Está 4 mil casas, acho eu. É um dos piores sítios, é lá para cima para Viana e no Porto. Foram os primeiros, portanto é normal que sejam piores. Exato. Eu está mais à frente na curva. Eu acho que se foi muita gente a saltar. Acho que foi muita gente a ir lá de. Pronto, nos aeroportos sim, mais iam lá de férias. Muita gente do norte que vai para Milão para coisas do passado. Isso é normal que eu tenha sido lá primeiro. Vai fazer barulho. É o Cardoso a bater à porta. Então calma, então se calhar. Mas é o quê? É vento? É vento? É vento, sai da praia, caralho! Vai para casa, pô! Fica em casa! Ah, mas eu pelo menos fico admirado. Nós pelo menos não estamos a ter tantos casos como... Não, nós estamos a portar muito bem. Estamos a portar muito bem, sim. E os últimos dois dias já aumentou só 9.5%. Que é brutal. Parece já estarmos a ver a luz ao fundo do túnel. Parece. Black Tech Lince, marcação utilizada no cruzamento mais a norte, escute. Carro à frente. Estamos a passar agora ao cruzamento, vamos virar à esquerda. Também não vale a pena estar a largar foguetes, que isto ainda não acabou. Não, agora está a começar. É recebido possíveis contactos à vossas. Ah, eu sou. É ao vosso norte, escute. Acho que andaram a criticar. É recebido, mas já estamos fora do alcance de pontos. Ministro da Saúde? Ela não é, pois não. Há uma que é diretora da DG. Lince aqui, Gato Bravo. Que é aquela que está a aparecer na... Que Lince, escuta. Daqui, Gato Bravo. Cristiano, se querem transporte para a vossa área de operações. Gato Bravo, daqui Lince é afirmativo. Já foi solicitada a Jaguar, escuta. É afirmativo. É que tudo que Lince transmite. Marcada junto à vossa posição atual. Confirmo se querem aguardar aí, escuta. Para o ponto RP. Diga-se, obrigado. Black, daqui Lince é recebido. Cato Bravo daquele lince é negativo, a posição atual do Rangers é uma equipa avançada que vai tomar posição, break. O restante equipa será ali transportada para a marcação Lima Azul Lince, escuta.
recebida a sua última. Ok. Então prossigam, escuta. Aquilo em ser recebido. Isto é para eles começarem a pensar. Isso aí é que vai ser o grande problema. Pois ainda precisa países como os Estados Unidos, estão a ser simplesmente otários nestas coisas. Não. Yeah. Não, mas pá, eu acho que vamos. Acho que vai haver uma nova forma de organização social e económica. Portanto. Ah, sim. Agora vamos ver é. Vamos ver é se. Essas novas formas são de facto melhores ou pior. Pois. O grande problema desses grandes traumas da humanidade é que. Podemos ir. Eu tenho um microfone bem longe. Vou parar de ter o computador ao máximo, caralho. Tens uma ventosa qualquer e a funcionar? Não, não tenho nada. Para... Eu vou tirar o... Está a ver um gajo atrás do arbusto a mover-se. Tira uma foto, não. Tira uma foto, pega nisso. Vamos lá. Agora o gajo volta a enfiar aquela merda e não se vai ver nada, caralho. Tá igual? Aqui, garotado. Isso é só às vezes. Daqui, Gato Bravo. Tem informação que já foram disponibilizados veículos na POV. Confirma, escuta. É afirmativo. Estamos apenas a aguardar que cheguem os comandos. Estamos a dar proteção à FOB. Assim que chegarem, vamos arrancar e dou ao vosso encontro. Ok, recebido. Vamos ver como é que isto está agora. Para forçar as calções, ETA, um minuto. Só falta os homens, por isso. Daqui logo dentro da FOB, RCB terminado. Falta começar a aparecer zombies. Falta começar a aparecer zombies. E já tenho lá os veículos a rearme e refilme preparados. Olha o silêncio daqui, pensa a escuta. Lenses, nós já estamos a subir o volto em direção ao ponto do RP no mercado pela linha azul no mapa. Dá para ir mesmo. Daqui lenço é recebido. Podemos aproveitar fazer refill. Exatamente, só tenho 30 balas, 3 carregadores, por isso um gajo aproveita. Apita aí. Mas não saem, precisaste de um cargo. Alto. É, a sair. Desembarcar? Sim, vejam lá e morteram naquela. O morteiro. Boa noite. Está cá dentro, o morteiro está cá dentro. Boa noite, com este sol, foda-se. Boa noite, caralho. Está cá dentro também. Vocês trouxeram duas caixas da última vez e só estava lá uma. Uma deve ter tripado. Olha, esse civil saiu do lado, foi. O gato bravo está na outra. Mandei mais civil fora. Johnny be good. Johnny be good. Olha o rufino. Caraca. Olha o manhã. Perguntei ao gato bravo se é para ir com esta bravo e qual é a missão deles. Eu posso dizer onde é que eles estão? Não, eu só quero saber o que é que eles estão. Vocês dois estão com FPS horríveis. Estás com a outra vez? Não queres ir a nada? Não. Se tiver à direita, eu vou contar então. Está feito? Pode ser. Vamos salvar o que é do zero. Preparem a direita. É para prosseguir pela estrada até. O Rui Osa a vir. Break? Coordenem aí como é que vou fazer o convoio, mas informo quem é irem bem a ir a contacto, escuto. Onde? É verdade. Mas não sei, então vocês têm... É mais aqui a oeste. 079-80. Já vi. Então vocês levam a equipa de morteiros, né? Se calhar vocês vão na retaguarda. Cardoso, faz lá a RR e repara ao meio. Não, repara, refil. Tirou para fora. É recebido. E um dos verdes também. Eu quis ler ao canto. Tentei informar-te. Black, tem que me escutar. Foda-se.
Lins, aqui já agora um erro. A vossa posição para fazer pick-up. Já agora um daqui, Lins, é recebido. Olha, o Reva está comigo, é verdade. Esqueci-me. O Reva, tu vais no meu veículo. Vais neste veículo. Vais neste veículo. Também é meu veículo. Já está no máximo. Já está com quantas coisas. Então, peraí, que é para puxar a frente. Sim, sim. Oh, Magu, puxa os veículos à frente. Mete-os já no motor. Afasta-te um bocado. Lins, fica aqui, escuta. Lins, nós já nos localizamos no ponto Elz e Lins. Vamos avançar da ponta RP. Aqui o Lins é recebido, break. Interrogo se a zona atual tem espaço suficiente para o Little Verde. Guarda o mic, guarda o mic. Afirmativo. Mas estás no YouTube, certo? Não está aparecendo a página do. Barba. Yeah, YouTube. Depois vamos pôr os skills de morteiro para fazer em teste, pá. Se deres friendly fire a uma equipa, nós dizemos que foram os inimigos, Carlos. Não se preocupe. Yeah, obrigado. Tem morteiros, é assim, sabes, para a minha defesa. Oh, abraço. Olha, para a minha defesa, eu acho que a range table não está a funcionar bem. A sério, a range table deste morteiro não dá para abrir, não sei porquê. Essa é uma opção do Ace. No entanto, eu vou tentar com outra range table para fazer Zirwing, vamos lá ver. LZ para Little Bird é loser. Tá lá o resto, tá bravo. Uma pessoa. Ok. Eu pus aqui uma merda. Cardoso vai comprar água. Vence, fica black, repita a última. Vejam lá se vocês conseguem abrir. Vejam lá se vocês conseguem abrir esta range table. Black, take a lince, aguarda o mic. Não tenho aqui, né? Pois. Não tem lá nenhum, não. Foda-se. Devia estar no equipa, não teria. Pois. Ai, o caralho. Qual é que é o teu... Não consegue abrir? Então o quê? Nós não temos range, hein? Não, eu tenho outra, mas vai ser do morteiro. Black daquele lince, repete a última. Mesmo. Mas lince, a relação é LZ para Little Bird, é luz verde. Há zonas boas para aterragem, é para LZ. Para break para outros helicópteros maiores, não é aconselhado. Daquele lince, LZ é luz verde, recebi. Queres levar com frequência de curta? Falar na 31. Sim, a gente é 120, mas se quiseres mete a minha de unidade que é 120.1. Não. Vamos levar uma só para nós. Okay. Cardoso, diz aí. Leva, Se nós vamos avançar já para o ponto RB ou se aguardamos para vocês no ponto LZ. Mas eu vou tentar minimizar. Daqui a lince podem avançar para o Rally Point. Manda para o TS. Na última informo que vou deixar de ter as comunicações de longa. Não sei do TS. Não era para ir para o Beacon. Se eu brecar, se eu cair, só os recuo. Leque daquele lince, correção da última, podem avançar para fazer reconhecimento, escute. A equipa do Leque vai avançar agora para fazer reconhecimento, Brás. Ok. Eles estão lá naquele ponto, eles lince lá em cima do... Ok, podes avançar até aí à frente onde eles estão. Calma que o refill sobre é que acabou. Mais um bocadinho e ficávamos com a mangueira presa no... tipo os gajos da Fórmula 1. Yeah. Guilherme Fischer, está tudo. Estava a transmitir o carro. Há frequências de... Ora, avança. Vai para a frente. Frequências de quê? Cowboy? Estou enfermo. Até Fábio, estamos a falar.
E ele é o nosso ponto. Eu tenho que falar. Faço as comunicações de comboio. Seja o subscritor, Leitão. És tu? Leitão Cardoso. Não. Cardoso Leitão. Ele é Luso Leitão. Alter Plano 111. Mas está à espera. Vic 3 assim, está a base, vira à esquerda. Isto não está em direto ainda, caralho. Não? Peraí. Não. Está aqui em direto daqui a 7 horas. Lol. Então daqui a 7 horas vês, caralho. Vais dormir uma snack. Então é porque eu devo ter posto com o timer. Pronto, é por isso que estás aqui, é para testar. Ah, está a sair. Deve ter feito... Deve ter feito com... Já percebeu? Agendado uma live, ou assim, uma merda qualquer. Yeah. Eu recebi uma notificação. Cuidado com os CVs. Ué! Que caiu uma arma aqui? Caiu, ah, caiu. Foi o Félix que... Desconectou-se. O feliz. O feliz. Agora não foi muito feliz, não. Não percebi nada na 111. Há competências, não há nada. Ai, está... Qualquer das formas, Luís, eu já desliguei o stream e agora vou... Vou só gravar e depois publico, é mais fácil. É sempre melhor. Yeah. Ainda por cima, por causa da latência e tudo, às vezes é melhor. Estar aos cortes. Vou pesquisar o Rising. A minha stream é dizia, o seu maroto. Só tens, que só tens. Está concentrado no jogo. Eu tenho coisa da Steam. Da Steam, da coisa. Do quê? Olha só, abri que estás logo lá. Ah, dá uma distância ao Cardoso. Ok. Mas um bocado perto. Eu vou olhar para trás, que isto aqui e não por causa tem dos lugar para trás. Tá, pronto, aqui já agora não está a escutar. Vou ter mais um vídeo. Mais a norte. Mais a norte? Pois que eu estava a olhar para este. Não parar a coluna, por favor. Não parar a coluna. User disconnected from your channel. Alguém está aguentado. Alguém quer uma bomba? É uma bomba. Está pronto, aqui já agora um à escuta. Obrigado, bravo à escuta. Já agora um já fez o transporte da equipa Linses, solicito o diretivo. Daqui a cá para o solicito, ponham o veículo. Eu também estou com ar. É a possibilidade de haver veículos armados na nossa área de operações. Ainda por cima tenho aqui um objetivo bem de brincar. É copiado, mas informo que a lida de ataque só com um membro não terá a mesma eficácia. Lembras-te daqueles rebuçados? De amendoim? De amendoim? Oh. What? Cinco... Não tem que é de amendoim? Não, era amendoim. Oh. Que é com... O mini preço vendia, era o Lidl. Então, encosta aí. Encosta. Depois vamos à direita. Eu estou a ficar perdido. Não está a trancar, eu não percebo. Ah, sim, nós temos contactos naquela aldeia lá para baixo. Espera aí. Fábio, se te repete, o que é que se passa aqui? É só trazer o resto da moto que está lá em cima para baixo. Temos ali contactos à frente, não é? Sai tudo menos o Gana. Ali à frente. Mas ainda tem o caralho desta mira, mano. Deixa de estar. Contacto, Nart. Contacto, não, tiro. Ah, tiro. Ali.
Já se chibaram todos da nossa posição. Mas não estou a ver nada, não está disparado. Está a ver Earplugs, malta. Safeties e carregadores. O problema é que eu não estou a ver para onde é que eles estão a disparar, que eles estão a disparar para o meio da vila. É porque eles estão numa posição elevada. Pá, também não disparas à sorte, podes matar civis. Foda-se, já os mandei descer lá de cima. Agora não, está a ver, não tirei lá. Só mais um. Olha aí, faz aí umas trincheiras à borda do carro e assim que eles podem fazer a pressão para aqui. Salazar, precisa de apoio aí em cima. Copiado. Conseguem identificar de onde é que veio o tiro? Meio da vila. Vila, não está a ver o outro. Desculpa, só não dá para discutir. Não estou a ver. Houve alguém que foi atingido? Estava a ver isso. Alguém estava a procurar? Já. Lá, no, lá em cima, acho que. Foda-se, estava a ouvir. Copiado. Braz, eles estão a tentar abater uma posição fixa do MG para podermos prosseguir. Ah, Braz, vai lá, tu Marksman, vai lá dar um tiro e vem-te embora. Vai lá, pau, está feito. Next. Se apanhou o Laudato, trouxe, em vez de trazer o Rangefinder, trouxe o... Eu com esta mira. Mas não sei se temos aqui nada no carro. Temos visão noturna no carro. Quem é que vai ter visão noturna do carro? Temos o BTR, Tactical, Tanapoz. Antes de chegar ao BTR. BTR. Yeah. Os gajos estão a falar na rádio. Isto demora muito ou a gente se calhar vai lá, meu? Pois é, eu estou a gastar muita munição. Já acabou. Pergunta é ao gato bravo se quer que a Alfa vá lá. Gato bravo, aqui me chega, está a da situação. Olha, está um já abatido. E é o AT, é o Mago. Vamos lá. É. Mete o carro à direita e vamos para a estrada. Vocês têm médico? Ah, não está lá o meu médico lá em cima, esqueço. Eu preciso de médico, deixa estar lá em cima. Nós não temos médico. Hoje não temos médico. Está o meu Ramar, como é que é? Perguntaste? Olha, ele não responde. Cá para. Insiste. Escuta, transmite ao lugar. Já está a responder à Bravo, temos de responder a nós. Foda-se, o gato bravo. Estamos cá, está cá o resto da unidade e os morcegos. Estou a falar com ele. Pergunta ao gato bravo se eles estão. Com a rádio longa, porque nós estamos a tentar entrar em contato com eles e não conseguimos. Copiado. Salazar, estão a tentar comunicar contigo na 30. Ainda conseguem. Olha lá, eu também. É? Eu não estou a ouvi-lo na 30. Eu também não estou a ouvi-lo. Estás a chamá-lo na 30? Eu não estou a ouvir na 30, Romário. Gato bravo, daqui me chegas. Agora. Estás. Daqui gato bravo, acho que eu transmito. Os cegos questionam se necessitam de nós para ajudar no ataque, escute. Perguntaste se é para ir para lá. Se é para ir para lá, correção. Daqui é Gato Bravo. Informo que vamos sair da posição atual, vamos reagrupar em baixo. É para prosseguir na estrada principal, escuta. Eles vão sair da posição atual, vêm cá para baixo que é para seguir pela estrada. Aqui precisamos acompanhar. Já volta se calhar ao veículo já, não? Negativo, aguarda que eles venham. Olha, ainda estamos a levar tiro. Vocês estão a levar tiro? Eu acabei de ver um tracer a passar por cima do MJ lá em cima. Eles lá em cima, que eu não ouvi nada aqui a bater. O gajo aqui em cima aqui. Também está com o som abafado, não sei porque é que quando uma pessoa está aqui. Olha, eles já ligaram o bico. Eu sei. Já está a andar à volta. Deixa-os passar. Bora. Vamos ver como está a passar. Bora para o veículo agora. Bora.
agora, agora vai descer. Informei o Salazar da frequência de convoy, se eu chegar ao Faro. Feito eu? Mas nós éramos três. Eles trocaram o primeiro truque com o segundo. Ah, mas isso. Isso é marimbó. É para baixo, não. Mas já, estão a 111, não. Alto e claro. Pensam um veículo a receber tiro, vindo do norte. Nós estamos a levar tiro, veículo 1 a virar à esquerda. E aqui também. Os 6 patas a chegar 6, o Cia Gato Bravo e o Lobos estão neste momento a atacar a cidade da Menezes aí. E três a virar à esquerda. A marcação de ataques. Major, temos morteiros, se preciso focarmos mais atrás e dar-vos apoio. Atenção, o veículo informa 50 cal na ponte. 50 cal na ponte. 50 cal na ponte. Ok, recebido. Faz fogo. Estou vendo. Técnico da ponte. Olha. Bora. Já estou a parar à frente. Temos que sem criado para sempre ter que ouvir. Mas por que estão ali enrolados na sua frente? Ok, vou mudar a posição. Vou mudar a posição. Não para a coluna. Eu acertei no computador ou no banner. Eu já estou a saber. Eu não sei se o gajo está a ouvir na sua área. Temos contactos próximos à esquerda. Ai, o civil. Atenção, veículo 2, estás aguentado ou não? Já estou aqui nesta estrada. Nem havia pessoas a fazer lenda. Dentro das casas. É que é, está a maltratar, conseguimos ver. Tem aqui veículo 1, informa veículo de infantaria nos telhados. Eu quero seguir para dentro e acelerar. Acelerar ao máximo. Não, podemos acelerar. Acelerar. O outro veículo. Vem com um acelerar. Aqui dentro do carro. Alguém pode perguntar. Já temos de andar a passar pessoas de um para o outro e só para um lado. Nossa esquerda. Pois o veículo está mal tratado. Opa. Eu depois posso dar uma chega se precisar. Atenção, veículo informe MRAP. Afirmativo. Contacto com o MRAP. Atenção, mas informe, o veículo 2 está maltratado, portanto vai andar mais lento. No entanto, a favor de não parar de colar. Eu acho que a frequência civil. Eu acho que a frequência civil lá para a centro. O que é que estamos a recuar para ali? Pois também não percebo. Salazar, então estamos a voar para longe do Brasil. Damos a voltinha à ponte. Break, daqui ao comando, veículo 1, está em sentido contrário. Vamos estar aqui parados. Aqui veículo 1 a retomar. Atenção, não parar, estamos sob fogo. Não parar, estamos sob fogo. Eu pensei que estávamos a vir aqui destruir alguma coisa. Veículo 3, avancem. Dê a volta sem parar. Olha, parados, estamos ao alvo do estado. Cardoso. Olha o. Dá meia volta. Dá meia volta. Mas já está a mandar despachar que está a fazer. Temos aqui veículos nossos. Tira à esquerda. Tá, e com pronto. Vê como está pronto a retomar a marcha. Agora. Queres que eu passe para a frente ao braço? Negativo, nós recebemos a liderança. Avança. O Victor está pronto? Vírus para a direita, né? Vírus 3. Vírus 3 pronto. Bora, anda lá que nós já estamos a avançar. Vamos parar agora, bora.
Queres na barricada? Está muito perto. Carregar. Comunica, temos gajos no topo das casas. Como é que estão? No cruzamento. Olha, comunica aí para. Eu consigo ver. Eles comunicam. Se caírem, comunicam. Eles pararam. Enquanto eles vão ser danificados, eles pararam. Pararam. Eles não querem. Para. Para tirar. Pois que tiraste uma coisa de melhor. O Icum está mais à frente, está parado agora neste momento. Negativo, nós ainda estamos operacionais, estamos a maltratados. Oi, eu botei o pico de leixo com a parada do cruzamento. Já está a vir aqui. Está a dar onde o gajo estava a atingir no carro. Oh, Ramalho, sai comigo. Ok, copy. Ele está a andar. É preciso substituir uma roda do Vigley. Preciso, estão mais, vai lá. Vem com o status, como é que está isso? O Salazar está a pedir o status. Ah, o nosso engenheiro está aí. Negativo. Agora. Cardoso, bora lá para dentro. Ramai. Estamos agora, vamos cenar isso em marcha agora. Queres ver? Ok. Ramai, estás. Vem a dar início a marcha. Estão parados lá atrás. Já, os senhores estão a entrar. Tinha dois, estão a entrar. Não interessa, os gajos têm. Oh, Luís, cuidado, olhos para frente. Aqui vem que seja mais. Gato bravo, daqui a linha se escuta. Atenção, só que nós não podemos avançar muito no. Sim, nós não podemos. Pois ficamos com o ângulo do BTR, né? Tem que trazer marcha. Eu já não sei se não estou. Major, nós não podemos avançar muito se não ficamos com o ângulo do. Em relação ao BTR. Para, temos logo aqui da frente. Não podes parar. Não pares. Da frente do carro. É afirmativo. Aí à frente vão ter uma curva e contra a curva vamos aguardar aí. Contra a curva a gente para lá. Gato bravo, daqui a linha se escuta. Gato bravo daqui Lince, temos a possível localização do HVI, escute. Atenção, depois ficamos muito próximos, né? Daqui, gato bravo, ok, recebo. Essa berma aí, deixa-te, continua sempre em frente. Ficas aí encostado a ver na estrada. Olá, está à escuta. Transmite. Aqui. Já agora um para gato bravo. Estamos agora daqui, gato bravo. Há paz na zona e com um piloto extra, portanto, full capacidade. Daqui a Gatorava, o que é recebido? Confirma, estás na área? Paz soft dismount. Afirmativo, junto a eles e Lobos. Ok, recebido. Confirmas que tens visível sobre a posição de BTR na grid 074194. Escuta. Pode. Eu acho que são as técnicas que estão lá à frente. Como é que é? Tiramos o morteiro ou quê? Ainda não. É negativo, mas a posicionar-me. Ok, recebido. Oh, Brás, está a escuta? Eu digo já. Transmite. Vamos aguardar aqui. Jaguar 1, daquele lince, escute. Para Jaguar bater o. Ah, escuta, transmite. A posição do BTR à frente. Jaguar 1, daquele lince, alerta para a posição da antiaérea na povoação de Goiosa Aguirre, escute. Ok, recebido. A todos os aliados, assim que pararmos aqui, fazer 360. Malta, a Jaguar veio aí. É copiada, agradecido. Portanto, não tirem, não se metam com grandes moroscas agora. Oi, tem contactos ali a nordeste. Protejam-se. Topo da colina. Quando consegues uma. É topo da colina 540-54054. Batido. Foi. Contactos deste lado, noroeste também.
atiradores. Aponta, aponta. Azimuth. Zero into your channel. 025. Gato bravo daqui a lince, escuta. Gato bravo, escuta. Gato bravo daqui a lince, solicita que a equipa Lobo Morcego mantenha a posição atual, escuta. Daqui gato bravo, BTR em movimento, repito, BTR em movimento. Daqui gato bravo, recebido já agora, solicita engage, escuta. Já agora não é copiado. Correção da última, BTR estática, duas técnicas dentro da cidade em movimento. 360 a todos. Certo? Nox começa a dar reparto no veículo. Acabas de parar? As técnicas dispararam. Fazer perímetro, agora. Esta merda foi nossa? Os Jaguars também estão aí. Parece que sim. Os BTRs estão a avançar para nós. Mago, recuamos ou não? Qual é a posição dos BTRs? Mete-te a pouco o ataque. É o fundo da estrada. Deixa-me despertar a norte. Eu estou a ouvir Rocker. Chegaram um reparto da BTR a bater. Sim, está mais aquilo em ser recebido, segundo a BTR, na posição junto à ponte. BTR batido. Bacanas do caralho, não valem o caralho, foda-se. Olha, tens ali uma técnica, se quiser. Oh, André. Não, a técnica não temos. Pois não. Também não estou boa, não vais a disparar um ataque para aquilo. Cuidado é que esta colina aqui. Olha, José, porque é que o mago caiu e foi a voar, meu? Consegue estruturar? O mago caiu. Sim. Technical, technical a vir da frente. MGs, MGs, technical, technical à frente. Mago down. Mago tá down. Luís, technical vem e dispara pela. Ouvi. MG já. Ao poder de fogo. O que se passou com o mago, caralho? Segunda BTR batida. Oi, está-lhe a fazer carry aqui no meio, meu? Aquilo isso é recebido. Ela queria dar drag. Estou a ouvir, estou a ouvir. Estou a jogar já meteu o técnico abaixo. Ali para trás. Tens uma técnica, ok. Gato bravo já agora um. Quer que batemos as técnicas também? É, afirmativo. Queres que eu dispare? Dispara essa merda, meu! É muito bom fazer. Tá tudo a arder. Jaguarão, jaguarão, daqui a um escuto. Transmite a lens. Carregar, jaguarão, daqui a lens. Nova posição BTR, norte da povoação, junto à ponte. Ó, oh, Rufi! O quê? Comigo, cara! Atenção, temos uma técnica montada mesmo no fundo da aldeia. Toma agora. E eu que andei porque eu estava sem a linha de. Aí, estou a tirar o mago daqui de dentro. Como é que ele está? Estou aqui dentro, está aqui dentro. Eles já estavam? Chegaram daquele solicito stand-by no engage e SBDR. Eu vou lhe dar ele está a copiar. Espera aí que eu não estou a ouvir. Sei, eu estou a dizer que eu vou lhe dar ele tem que estar cá fora. Lá fora? Sim, para ele levar o Will dos Zeus por causa do bug do Ace. Ah, ok. Temos contactos a passar pela nossa direita. Sim, caralho. Não. O quê? Consegues disparar. Onox. Tens o quê, Salazar? Hã? Tens o quê? Queres ir plugs? Eu tenho ir plugs a mais. Lopes, tens um ir plugs a mais? Não. Eu tenho! Na cá! Onde é que estás, ô? Já agora um reporte do movimento do BTR a norte. Tens um ir plugs a mais? Não. Toma, tirem os do cu, são teus. Jogaram daquele lince é recebido, temos visual. Oh!
Ó Brás, já que estávamos aqui parados, o que é que achas ali de uma fogachada? Olha, uma técnica a caminho. Oliveira, norte. Aqui, morcego para todos os conselhos, técnica para a vida, cidade. Malta, tens o Oliveira à frente, certo? Tens o Oliveira à frente, certo? Outra vez! Anda cá, caralho! Foda-se! Acabei de te dar uns, meu! É aqui, bagulho, lado esquerdo! Chega aqui, caralho! Outra vez! Turdo! Está cá, eu tiro, tempo lá do mar! Ah lá, está na mochila! Oxe, caralho, alguém tem primos também? Eu tenho earplugs a mais? Eu já te pus na mochila, caralho! Já agora um reporte avistamento de caminhão com malta atrás a sair da, do EO. Olha, temos um caminhão com malta atrás a sair. Que vem ser recebido. É daqui, Cato Bravo. Questiono o Jaguar. Algum veículo armado nos anos? Jaguar tinha olhos no VTR, mas perdeu-os entretanto. De resto, estamos a verificar. Carrega de Y, tens mais. Pô. Eu dei 3, caralho. Olha, você não tem uma polo de meu. Vai ver no veículo, nos veículos deve ter. Gato Bravo, da posição de Jaguares, não é possível verificar se há mais veículos armados. No entanto, é possível que haja um ou outro dentro dos compounds ainda. Ok, recebi. Estão a escutar na 111? Vamos avançar um bocado mais para dentro. Para montar um rally point ali no cruzamento, mais lá frente. Próximo da aldeia. Não temos veículo, por isso podemos prosseguir no Zandar. Talvez eletrismo não venha abaixo. Já. Yeah. Ok, copiado. Cardoso, consegues dar repair aos veículos? Vamos avançar. Desmontem. Tirem os sacos de areia, vamos embora. Tirem os sacos de areia, vamos embora. Tens um toolkit no veículo. Uma altura para dentro do veículo. Consigo dar algum repair, não consigo fazer tudo. Mas ora, vamos agora embora. Bora para o veículo. Isto também não vou com nada. Os verdes para o veículo. Tens de tirar os sacos de areia, Cardoso. Só zero, onde é que tu queres montar o ponto? Naquele cruzamento marcado com a bandeira. Já agora um reporte de avistamento da BTR novamente, na mesma posição, mas junto às casas. Olha, avistamento de outra BTR, na mesma posição, junto às casas. Agora um daquele lince é recebido, temos visual, solicito stand-by, escute. BTR no mesmo sítio da outra. Daqui... Jaguar, daqui Gato Bravo. Transmita, Gato Bravo. Mantenha esse BTR debaixo do olho. Fico pronto para bater, escuto. Temos que contactar à nossa frente. Na linha dos postos. Já Jaguar, se aquilo se mexer, vai bater. Luz verde para avançar? Luz verde para avançar. Cuidado. Estás bem, Luís? Já agora um levou a tiro de antiaérea, está-se a reposicionar. Olha, o Jaguar está a levar a tiro de antiaérea, está-se a reposicionar. Já agora um daquele escuta. Ah, escuta também. Se tiverem solução de tiro para BTR, podem dar engage. Escuta.
desculpa. Eles estão a vir atrás. Os Jaguars vão dar engage no BTR, mal posso. Mas é para continuar aqui ao cruzamento. Vieste, por isso? Diz. A Jaguar vai dar engage no BTR, mal posso. Ok, ok. Contacto já norte. Vai, eu não vou. Ui, com caralho. Cuidado, estamos bem. Dá para passar. Eu não consigo. Quase enquanto está uma barricada aqui a caminho, mas dá para passar. Vai tipo lá com o dia desde naquele buraquinho. 50. Mas já tem. Ok, vou parar aqui. Eu não consigo ver nada, caralho. Como parou, está agora no cruzamento. Contactos nas ruínas 357. Já vou, peraí. Vou pôr uma ficada à direita. Atravessa isso, Cardoso. Ok. Olha com caralho. Bora. Estão-me a curar. Nessa próxima RPG, é muito veículo. Estão em 3 deitados. Fuck. Noroeste. Malta, vocês estão up? Bora. Tudo a sair. Só me estou a curar, estou a curar. Temos close, nordeste close. Abatido. Olha, o M-Rap está ligado. Vamos chegar aqui ao Romano. Frag out. Jaguarão da cabeça. Estou aqui para acabar. Não foi. Já está numa escuta transmitida. Jaguarão da Quilice informa as posições da antiaérea batidas. É copiada, já sei. Atenção oeste! Atenção fogo oeste! Estamos aqui todos com as luzes antes! Encherem a colina! Foda-se! É para lá! Está aí! Venho aqui ver que à frente do lado esquerdo, tem de bater. Alguém está a bater. O gajo está no ponto. Não, acontece. Espera aí, que estou a tentar ganhar com vocês. Um médico. Olha, posso pedir ajuda aos Jaguars? Olha aí, olha aí. Braço, posso pedir ajuda aos Jaguars? Jaguars, aqui por cima, estás. Jaguars, morcegos, lobos e gato bravo, estamos ao momento suprimidos pelas montanhas. Solicitamos recon e... É o José. Chegaram a FPAs, já passei para solicitar. Temos contactos a sudoeste. Love daqui Lince, escute. Daqui logo transmite ali. Logo daqui Lince, pelo menos uma infantaria. No leito do risco, tem um membro caído dentro dos MRAPs. Daqui logo. Daqui me segues para todas as calcinhas. Call stop dos lobos está down. Repito, call stop dos lobos está down. Agarra-se para trás, Olha, o que é que usou o MRAP? Fábio, está bem. Foi a trincheira. Caiu, Fábio caiu. Quem fez a trincheira? Top. Então avisa que voltaste. Daqui lobo para todas as calçanas, lobo top. Que eu encerro recebi. O que é que está mais frio? Aí? Eu Estou a puxar, pera aí. Eu cover. Drag, preciso de drogas. Hã? Preciso de drogas. Não queres drogas. É só que...
Mas estes estão a vida, oeste? Tem isto tudo tremido, cara. Está nada, está favorável, está favorável. Malta, como é que vocês estão? Romano, estás a... Estou bem. Daqui antes de... Buracos dos dois braços. É que sou que eu seja atrás da... O médico está aqui no apoio do veículo 2. Estou-te a dar medicamento, braços? 2, como é que estás? Olha, está a dar. Estou-te a dar um bom vídeo de... Estou-te a dar uma epi, braços. Olha, o que é que está a dar? 2, estás a dar um bom vídeo de... Calma, caralho. Ok, já tens sangue, agora aguenta ver como é que ficas. Eu só tenho o meu gunner down. Dá-lhe, Luís, dá-lhe. Pô, caralho, eu tenho o tipo. Gomes! Gomes, está aqui o Oliver aqui. Luís, onde é que está? Está aqui o Nox e o Oliver aqui. Estou a tentar só fazer supressão aí à frente nessa linha de relógio. Não faço ideia onde é que estamos a bater. Malta, tem que fazer fogo de supressão, caralho. Pera, vai. Vou liberar, está tudo claro, vamos. Oh Brás! Deixa. Caga essa merda. Tentei ver no outro lado, do rio, se não está lá ninguém. Mete morteiros aqui para as casas mais perto. Quem é que estás a responder? O Nox? Sim, eu estou a tratar disso. Cardoso. Está lá. Viste lá, Brás? Cardoso, vamos voltar ao pedido. Ó Brás! É, nas casas que estão mais perto de nós, para mudar aqui a fundador. Cardoso. Estrada pedida por dois filhos. É ali da esquerda, daqui não dá para ver. É atrás deste ali, da fundador. Todos eu vou explodir com aquela merda. Recarregar. User joined your channel. Ataque a Noroeste 342. Eu já pedi supressão a... Eu já pedi supressão do morteiro. A alvo. Aos comandos. Precisas de ajuda aí com o morteiro? Espera aí agora. Oh, chinês, vai lá ajudá-lo. Pá, mete um fumo, caralho, aí para a frente. Eu já disse isso. Eu não tenho. Brás. Metam-se morros. Quem é que aconteceu ao carro da frente? Estou a sair. Alguém que vá para a gunner do veículo trás, foda-se. Agora a gente não os vê por causa das smokes, mas eles vêm. Ô Johnny. Tranquilo. Espera aí. Passar. Estás no círculo que eu marquei? Pronto, é naquele aglomerado. 347. Ok. Só dar uma épica que estou a ouvir no coração. Lice, daqui é Prado? Lice, escute. Estamos a ser suprimidos daquele aglomerado marcado no círculo verde. Vamos fazer tiro de morteiro para aquela posição. Escute. Estava lá em cima. Fui eu. Então estava a dizer para te puxar, caralho. Parecia que estavas a dar. Lice é recebido. Oh, para com essa merda, cara. Ai, Oliveira! Vamos lá! Quem está a subir para o veículo? Ok. Oh, Luís, vais ter que carregar as munições da. Espera aí, eu carrego. Eu carrego. Vai fazer a subversão, vai ser mexer. Sim. Jogo batido. Agora começar a ter. Foda-se, eu não tenho que passar a puta da mochila também.
Vamos levar tiros aqui de smoke. Vamos ter aqui umas smokes à frente. Ok, tenho 3 morteiros prontos para ser carregados. Então, pronto, peraí. Carregar o primeiro. Vais disparar, ele vais pôr armado 0 0 2 0. Peraí, como é que as mudas para os imutos? Hã? Está em ângulo. Cato, está em está mil. Está em mil? É para deixar mil. E agora vou dar o resto. Carregado. Ó, logo, eles estão aqui lá. Consegues ver aí? Carregar. Estão a cair lá. Carregado. Está a cair, continua a mandar. Traduz um bocado só para a direita. Peraí, já não tenho mais ammo, estou a pegar mais. Carregar. Duas. Ok, só temos mais duas rounds. Não, temos mais 8 que isto bugou, depois eu ponho mais. Okay. Dá-lhe, está carregado. Carregar. Carregado. Tu não tens nenhuma contigo, pois não, Cardoso? Agora mata-me assim, é isso? Vai. Vou pôr a mochila no inventário. Espera aí, não tires já daí a caixa, se faz favor. Qual stop de morcegos está agora de volta? Alguma comunicação que se tira dos morcegos no último minuto? Morcegos daquele incêndio negativo. RTB. Não havia civis, para não? A ver? Não sei. Põe uma nova caixa que eu acho que não dá para adicionar aí. Dá. Acho que dá. Dá? Ok, se isso vier no morteiro. Veículo aviso da estrada carrinho. Ok, vou dar aí. Sim, isso vai. Ia com caralho, não é para ter civis. Isso faz a porquê? Vai-me dizendo depois como é que isto pode ser. Ora bem, isto é quê? 80 mm? Achas? Sim, acho. Ok. 82 mm. Isto não dava para ter. Eu tenho a com os raios. Isto vai aparecer onde? Não é na secção dos launchers, pois não. Mas devia. Não, eu acho que não aparece. Eu acho que não aparece. Tens de pôr uma caixa 82. Nova. Escreve 82 só. Consigo escrever, caralho. Médico, quando puderes vir daqui ao Gunner. Qual dos veículos? Pois. Espera aí. Quem é que está aqui? É aquele que não tem ninguém. Sabe, eu vou te dizer. Olha. Sim. O M-Rap. Ramalho, põe uma nova caixa. Não há mesmo. Certo, espera aí. Eu não sei, está aqui. E as rodas lá direito estão todas a ramalho. Está aqui, está aqui, vê lá. É o pico atrás do outro. Sniper. Caralho. Está? Há bom trincheiro. Estamos a levar tiro. Na montanha. Malta sniper na montanha. Quem é que já posso dar ele aqui? Dá os bearings, caralho. Altitude, caralho. Vamos lá diretamente no norte. Quando quiser, para já tenho 3 minutos. É copiado, deixa eu agora. Água, pessoal.
Tomar água. Já vou. Isso? Se calhar a gente vai começar a avançar a pé aqui para estas casas do gatiço. É, olha, isto bugou por causa do. Ok. Por causa do sandbag, não foi? Magro, não, por causa do. Foi do por causa da trincheira. Posso dar a. Vou dar a volta aí, ela está. Mas isto começou logo a bugar, isto começou logo a bugar, atenção. Olha aí que isto do. Não, mas eu acho que sei o que foi. É melhor a malta passar assim. Mas eu acho que sei o que foi. Foi quando eu tentei pôr um. Está norte e na Tati. Olha! Pô, caralho! Calma, caralho! Pumba! Ramalho! Espera aí. Foda-se lá para o caralho do editor, meu. Bugado, caralho. Põe um gajo nas alturas. Tá bom. Tá bom, não. Puxa o morto para trás. Espera aí. Deixa-me dar ordem aos comandos. Ó, braço, estás com... 0,25. Os pares vão ir para o piso do lado direito. Façam a operação para o dentro. Fiquem parados. Abraço, queres que carregue o tempo para subir? Vou deixar-me voltar para cá fora por enquanto. Não, os do B3C subiram lá para cima, para o monte. O norte é este. Dá um azimute. Vou para o monte. Já vou bater. Senta-se smokes. Olha os 3Cs a subir. Esta merda. Avançar a pé? Oliveira, não te mexas, caralho. Sim, mas... É para avançar a pé? Esta trincheira está aqui à frente. Lobo, lobo daquele lince, escute. Dá aqui lobo, transmita o lince. Lobo daquele lince, recone do lince, tem visual na vossa posição, podem avançar um pouco mais no terreno, escute. Dá aqui lobo. Transmite. Quando quiseres, podes avançar. Recua o veículo. Diz isto. Transmite, Salazar. Sim, podes avançar. Tenho um veículo, se enganas. Daí eu vou é comer. E beber. Queres que a gente avance com o nosso veículo? Sim, afirmativo. Carrega isso para o veículo. Okay. Carrega a caixa, se faz enquanto estou a carregar o morteiro. Não carregues, desmonta o morteiro. Ah, peraí, ok. Podes desmontar o primeiro? Sai daí, Podes desmontar o primeiro, tens a certeza? Okay. Sim, porque senão ele sai estragado depois. Okay. Estragado é um erro. Quando fazes cargo load pelo Ace, depois quando fazes unload, ele vem todo partido. Luís, bora, vai pagando. Como é que vocês estão de água e comida? Pagando, eu vou beber água agora.
Eu também, eu já devia só vou comer. Afirmativo, estávamos só a levantar a cama. Volta-se! Não! Tiro por trás, tiro por trás! Estou tipo na boa, tipo não se passa nada, se quebra um copo d'água. Estou a ver a minha birra, não me chatei. Bora, mano. Eu também preciso beber água, fazer. Vamos lá entrar. Entra dentro do carro, entra dentro do carro. Daqui lince para todas as calçanhas, marcação, fumo verde, posição atual da lince, escute. Vou comer. Daqui a tornava, afirmativo, fumo verde. Olha, os linces estão na posição atual, fumo verde. Bora. Onde é que está o fumo verde? Não vejo daqui. Desculpa. Okay. Bora, avança. É Lissos 1632. Nós vamos avançar agora. Já, temos gajo aqui. Para o oeste. Uma goma para o russo. Onde é que avançamos? Lobo Lobo daqui Lince, posição de antiaérea ocupada e ativa, escute. Olha, antiaérea está ocupada e ativa. Para. Diz. Diz informação, para onde é que eu vou? Salazar, onde é que me queres? Onde é que me queres? Pois, está aí. Dá o Mike. Dá o Mike, aguarda aí. Ganha uma posição e segura mais à frente. Que é para dar suporte aqui à Bravo enquanto nos avançam lá atrás. Copiado, nós vamos amassar um campo. Coloquei granadas aqui à nossa frente. Vamos saber o que é. Não suporte ainda. Cuidado, o que é esta mar aqui à frente? Aqui à frente? Não gasta. Os contatos aqui dentro desta casa, onde sabia. Espera aí. Atravessa isso um bocado. Contatos dentro de casas. Isso. Deixa eu estar aí. Deixa eu ver se mal. Pois, agora que esta não quer mais a frente. Isso, escuta. Cristiano, se é seguro vocês avançarem sobre a posição da HVT, escuta. Estou com uns FPS de merda. Também eu. Estou com uns FPS, está a custar bué. Com 21 e mesmo assim já me custa. Os contactos aí à frente nessa casa aí, ou. Afirmativo. Já acordou-se. Daqui Lince é afirmativo, escuta. Ok, recebido. Solicito então que, agora que avancem sobre o campão do HDT, tentem entrar lá dentro, escute. Daqui Lince, Oscar Mike para a posição HDI, escute. É, afirmativo. Estou a ver smoke na casa a seguir. As últimas casas do terreno. Preciso de alguém para ir limpar aquela casa que está a ser disparada. Controla esta zona. Afirmo, mas deixa a Brava é que está a fazer isso. É? Ok. Lince, escuta. Cristiano, tem alguma marcação com HVI, escuta? Aí os aguardos. Ou é aquela do... Aqui à nossa frente, aqui. Lince, aqui à parada. Morcego daqui Lince, HVI ao membro Carazé. Lince, daqui Gato Bravo. Gato Bravo daqui Lince, escuta. Estou a ouvir fogo pesado da vossa área. Cristiano, o que é, escuta? Está aqui atrás do muro, cara. Malta, cuidado aí atrás. Gato Bravo daqui Lince, é possivelmente antiaérea, ameaça batida, escuta. Ok. Aponta. Tomei Brás Cardoso. Daqui a Lince para todas as calçanhas, atravessar o rio em direção ao compacto. Daqui a Dobrado. É, caga nisso, está à frente, já é boa. Está batido. Está batido, mas não estou destruído. Pensei que estava ali mais mal, está só mago. Estou a ver os guias que passaram a estrada para o outro lado. Afirmativo. Ele está marcado que o Carozano está a 170 metros ao noroeste. Está ali marcado o mapa. Está
Queremos entrar naquele compound que estava a levar a tiro de pesado. Malta, nós vamos limpar esta casa aqui. Bora comigo, Cardoso. Porra, Marcos, fica aqui com o Luís. Estou. A pensar que eles estão no meio. Tenho cuidado com o Blon Blue agora, malta, tenho atenção. Caiu aqui algum tiro ou foi me subindo agora aqui? Sim, parece que está a vir tipo de sudeste, de trás ou assim. É, uma tiro de uma sniper. Trata-se da equipa que está a tomar o compound do HVT. Só zero. Sim? Uma pergunta. Foda-se, onde é que tu estás? Por aqui atrás. Uma pergunta, porquê é que estávamos a atacar um compound a dizer localização querosene quando o exército americano deu-nos informação detalhada de onde ele está? Que é tipo 2 km daqui quase. Foi o que me disseram. Okay. Um possível contacto do HVT. Não vou. Espera aí. Já guarda aqui à prova. Daqui Jaguar 2, comunica a prof. Questão se tem depois algum veículo, algum heli-transporte disponível, escuto? Tem ali um veículo. Neste preciso momento o Jaguar, enquanto dentro do Apache, tem que fazer X-Fuel e buscar o Vitor Bordo. Afirmativo, será em princípio necessário um heli de transporte, escuto? Como assim? Daqui Jaguar, já não tinha. Um D5 do caralho. Vim cá parar abaixo. Estás a muito, agora vocês estão a fazer RTB. Epá, eu já estava a descer, eu tive um D5 e vim lá parar abaixo. Volta para trás, eu quero dizer. Também. Fábio, onde é que está o vosso médico? Estás a dizer a vez de Miguel? Porquê? A dizer que bate às costas. Ah, pois, então estava no veículo, vou usá-lo. E eu tenho o curso, por isso. Eu sei, eu sei. Então, Brás, estás com um movimento muito sexy. É, sim, a dar a perninha. É. Gato Bravo daqui linha, é negativo no membro Kerosene, na localização atual, escute. Daqui, Gato Bravo. Ok, recebido. Break. Eu recebi também Intel na FOB lá embaixo, na Mike 1, naquela posição, na FOB Baker. Correção. Na Baker Outpost, mais a norte, é possível que aquilo seja um compound tomado pelas tropas terroristas. É possível que seja então aquela uma das posições onde seja HVT. Eu vou pedir, vou solicitar X-Fill aquela área, por Little Bird, escuro. Daquele lince é recebido. Eu visto que o Salazar disse, ou queres que te diga? Podes ir embora. Tivemos informações, pelo visto, que Kerosene está no Baker Outpost, grelha 1096, marcado com a bandeira da ISIS. Vamos levar a Axial de Little Bird para lá. Okay. Olha, nós tínhamos um. Estão a ouvir? Estão a ouvir? Dar, nós tínhamos um. Nós tínhamos um. José. Estava na nossa traseira. Já, o gajo estava aí para o nosso carro. Quem é que tu já trataste de capelhos de Ariel? Eu tratei o braço. Só? Foi o único que eu fiz. Segundo andar. É o Coringas da mãe, sabes como é que é? É o único que veio a consultar. É o Lisboeta, vai assim a doutor. Tá, estás bem, Brás? Não matei nada, mas partimos disparar. Isso é mau, cara. Sei lá, se acertei alguém, se foi o chinês, foi o caraço. 10 FPS, parece-me bem. Olha, mas bom, o Cardoso. Estás para trás do Salazar ainda? Eu acho que ele está lá em baixo. Quem é que pediu o Zé? Oliveira, bem-vindo. Estamos lá na estrada. Tá, ele está lá atrás ainda.
Oliveira, anda pela estrada, nós estamos aqui do, na estrada lá à esquerda. Isso, por aí, segue aí. Isso, só estás virado. Isso, aí. Oliver, tem. Fazer história. Olha, binóculos aqui no carro, yes! Tinha! Caralho! Fazer um bolo aí à frente? Oh. Acordar uma criança, caralho! Foda-se, eu trampolei pela casa dele. Onde? Aqui, olha, chega aqui. É o Carazana, aposto. Ali é. Muito bom! Mas o gajo está vivo, ali, caralho? Não está? Não, está morto. E depois está, foda-se. Perdei. Foda-se. Que visão. Desculpa, repete. Não é macabra. Já? Ok. Oh, Ramalho, não lá. Ok, então, o Super App, como é que está isso aí? Ramalho. Estou aqui, estou aqui. Estava só a tirar uma fotografia. Para mostrar a minha mulher lá em casa. Quando voltas da guerra. Assim, olha o que é que eu vi na guerra. Depois tu quando chegares, quando passar isto e voltares para o trabalho, estão a ver onde é que eu andei? Eu estive em casa com vocês, na guerra. Guerra. Coninhas na quarentena e eu aqui, olha. A pendurar civis pelo pescoço. Das varandas. Pessoal, precisamos de alguém tempo que é o MRAP que ficou lá atrás, no cruzamento. Eu vou meter em. Eu jogo com nós, então. Ramai, ficas aí com o Luís. Tá bem. Bora. Bora. Aqui, morcego para os calcinhos. A situação em Guió, Zabir, controlada. Escute. Que o lance é recebido. A situação controlada e ele. Está controlado, ele só está. É tipo zombies. É mais dois tiros que é para ver se eles não se levantam. Eu vejo tipo um gajo a ser com uma capa por ali a fora. Estão aos tiros dentro da casa das pessoas, caralho. Olha, veja, mas é água e afins. Vou beijar enquanto estou parado. Tu pareces. Já agora, aqui é para bravo. Vou beber água. Já agora, daqui é para bravo. Vai, experimenta com isto. Jaguar, daqui Gato Bravo. Jaguar, não acho que eu te transmito. Cristiano e TA do Helio Escuto. Jaguar está neste momento a caminho da nossa posição. Um minuto. Ok, recebido. O Jaguar está a caminho da nossa posição. Um minuto. Copiado, nós vamos agora a caminho. Aproveitem e vejam a água. Água. Rosa, temos tipo 15, 20 minutos, vamos ter que fazer isto em tempo recorde. É, não sei. Como é que vou levar 30 homens lá para cima, mas. É foda. Mas manda bem o Chinook. Manda-nos os gajos de paraquedas. Olha, tu! Inserção de paraquedas. Vamos a gente de paraquedas. Só o tempo de ir buscar o paraquedas da base ao Fábio. Chegávamos ao tempo do treino de segunda-feira. Mas se faz-te roupa, leva. Então, o problema é que não tens ali para levar esta gente toda. Pois, mas boias, pô.
Vamos todos à vez. Só se eles trouxerem dois Black Ops. Eu tenho que ir falar com o Joss. Peraí. Ih, caralho, foda-se. Eu que estava ali a fazer o assalto àquele compome, mas deve-me uma cerveja. Estou lá quase na equipa toda. Olha o cigarro. Está para pôr um cigarro agora, não dá. Deve dar. Mas parece lá, 15 minutos ou não? Posição é no grupo. Sim, visa atrás, cuidado. É isso? Parece 15 minutos. Porra não, velho. Vejam coletes, vejam sem coletes. Era 15 minutos, meu. Faz-te bem a saúde. Ah, a minha saúde está cá com o corona. Já agarram as caras à posição, a solicitar o Zé. Pagou! Ei! Fazer aí uma competição de carros grossos. Onde é que é falar? Onde é que é falar, caralho? Falar, caralho. Okay, acerte primeiro a ti do que tu a mim. Mete-me já a mim que eu vou já para lá. Estou a ter ali dos restantes. Eu achei que isto não tem munição aqui, mas está foda. Eu tenho uma para ti. Também tenho uma aqui, ó. As vossas mulheres ouvirem a falar de... Tenho uma para ti! Tenho um tão grande e rodando. Pô, Félix, eu vou voltar a dar reconecto. O Félix anda com uma... Ah, ok. Espera, como é que é? Nós vamos de helicóptero ou...? Já, yeah, vamos de veículos. Ok, então os veículos vão ficar todos aqui. Vem a música força yep. Mágica do Deus. Ué! Então, para... Um misfire. Ai Jesus! Estou com o dedo nervoso. Agora é que tu és filho happy, caralho. Põe a mão no cu, meu, quando não estivesse a disparar. O Félix não conseguiu entrar, não. O Félix está com uma magro. Magro, não, mas ainda fica mais entusiasmado. Magro, quando tiveres toda a gente. O Romain não pode ser muito chitado, senão o gajo começa já. Oi! Limpas o olhinho do cara. É o Elias. Obrigado, pronto, aqui já agarrou. Solicito LZ para aterrar o Little Bird. LZ. Aí eu vou marcar aqui, LZ. Marca ali na água, pá, para ver se lava o Little Bird. Right. Daqui Gato Bravo para Jaguar, eles é marcado. Afinal, quem é que é para ir ao Ramad? É, referido. Vamos seguir, tó caralho. Gato Bravo, Gato Bravo, deixa-me ver se está escutando. Está escutando. Não sei que expressionam qual é a ordem de entrada no Helic, nem que se fosse. Daqui Gato Bravo será a equipa de Rangers, já avançar primeiro. Ok, os Rangers primeiro. Daqui, persegue-se aqui. Malta, vamos fazer 300 sem ser simpático. Acorda a zona. Agora. Agora, para o Helic Ford. O Helic está na posição. Já agora, aqui é para o Bravo. O Helic é mais aberto a entrar aqui. Olha lá, dois pilotos. Foi LZ errada. User disconnected from your channel. É, a gente já podia aqui. Ah, ok. Mas encontramos o querosene ou não? Não. Está aqui, caralho. Olha aqui o querosene. Está aqui, olha. Morto em combate. Homem está vivo. Está aqui, olha o querosene. É igualzinho. Salazar, é que tu tens a cara dele, se isso tens de ser. Eu sei. A primeira merda que. A primeira missão que eu fiz. A primeira merda que eu ouço. Olha, está aqui o querosene. Eu. Hã? Ah, quem? Trocasse da cara. Olha aí que big dance. Querosene. É. Big dance de pedófilo, desanimamente. É português, é o típico português. Ó Jaguaris, olha, vem aqui a volta. Break, a vossa posição. Vou ser depois ele transportado no Little Bird para uma posição lá em cima. Já vos dou ordens. Aqui, piado. Acho que já estávamos lá da MRAP até. Olha, Praz. Não, pô. Mas o que é que os morteiros cagam tão bem? Boa sorte, lembra para chegar lá para a semana. Porque, por obra e alma de Espírito Santo, a range da bola já está a funcionar. Ah, se calhar é aqui que não tem vento. Aqui não está vento nenhum. Este gajo está aos gritos aqui, eu quero ainda falar com a rádio. Pois estou, caralho. Abraço!
Oi? Estou a ouvir Buggy Azul. Ah, para ver um copo, para. É nóis, foda-se, É para bater. Vão vocês primeiro. Pacota 1684. Para ali. Morcegos, água e comida. Água e comida. Roger, está com os meus vestais. Roger Deto. Stand for. Vou para a Cocota. Cocota? Ah, aqui, morcegos. Ok. Dos paras. Ah, a gente entra logo pela porta principal, pá. A gente deixa-nos logo aqui. Mesmo à entrada. O problema é o Ellie chegar ali. Ok. E qual é o que vai ser a seguir? É para atacar todos em conjunto, é? Afirmativo. É segurar a mandar a segurar a estrada. Ok. Coitado do querosene. Só se a gente avançar daqui, Salazar. De onde? Aqui. É? Espera okay. Lá. Os lenços vão ficar lá em cima ou os deixem tomar? E a gente é para descer? É só para segurar a estrada enquanto os pares vêm aqui dentro? Sim. E os lenços? Não. Os lenços... Os... Ou também podemos ficar na cota dos linces e descer. Ele é melhor irmos todos juntos. A gente então fica ali com aquele curva e contra curva. Então. Vocês asseguram esta zona aqui. Atenção ao Friendly Fire, que eles vão vir dali. Ok. Os morcegos asseguram esta zona aqui. Por isso é que eu já estou a pôr a gente aqui. Ou senão o que a gente podia fazer. Mas os lindos também vão atacar? Não conseguem. Ah, então não é os paros. Não, o que é que é um pequeno para enfiar lá a 30 gajos? Ah, até para isso, deixa-se a gente na cota dos lindos. Deixa-se a gente. Eles atacam e a gente dá poder de focar de cima. Marco, venham lá então aqui a pegar-me rápido. Porque aqui a gente vamos estar por baixo deles. Eu pensava que a gente ia entrar, por isso é que pus aqui a cota que era para a gente avançar. Não avanças para ali, para aquela, para esta parte aqui, são rochas, é mais alto do que aqui. Carlos e... Ok. E Ramalho. Ok, pá. Está a ficar à noite, devemos já estar à escuridão. Carlos. Uma missão noturna. Queres mais? Novamente, não se enganem. Já abatou. Ui, sim. Olha, dá ordem aos teus gajos para não estar abrir a pestana. O Cardoso já foi curado. Chega aqui, mano. Aqui à frente ao pé do primeiro amarrado. Como assim? O Cardoso já foi curado. Cardoso, estás aí não? Manda mensagem ao leito, ao irmão. Copia. Manda uma mensagem. Ao WhatsApp. Cardoso! Oh, Cardoso! Vou roubar as coisas todas do... Oh, Cardoso. De quem é aquele? MRAP. Traga-me aquele MRAP para aqui. Acho que é o dos comandos. Já está a mexer a partir da cabeça, mas está aqui. É para destruir os MRAPs? Para os inimigos não os terem? Está bem. Cardoso, então, caralho, estou farto de chamar, mano. Está bem, capa. Chupa. Diz. Estamos lá aqui planear. Como é que está o Luís agora? Foda-se, veste a minha equipa, filha da puta. Um gajo que se fosse um bocadinho, vai ter de caralho. Ora lá. Mas vamos chamar gás ali no... Olha, são vocês que vão agora, senhores. Ok, bora lá então. É preciso visão noturna? É que está a visão noturna no carro. Vocês vejam lá. Tira, faz precisar. Eu tenho comigo, mas não sei de quem é que é aquela. Vocês têm todos. Malta, bora. Vamos acertar e juntar. Também são 4:56. Peguem smokes. Bora.
estão muito... Todos dentro. Todos dentro. Todos dentro. Vamos todos. Todos dentro, bora. Bora. Okay. Não estamos morcegos. Está muito pesado isso, as fotos. Gato bravo, daqui o lince, escuto. Está tem que lince, identificação visual positiva, no membro que era zero, break. Morcegos? Equipa lince informa, VTR, na posição, na área de operações, escuto. Daqui já provava que você consegue marcar no mapa, escuto. Preciso de supressores. É recebido, aguardo o mapa. Sim, quer ser. Não há explosivos, alguém tem aí charges? Tinha sido uma boa eu tenho, ideia. Eu também vou comer e ver que isto é a última missão que estou. Ah, ninguém tira aquelas listas de... Eu já tenho algo. Tirei todas, mas não é, não vamos ficar... Não deixei nada aí, não deixei nada aí, não vejo. Já está a vir direto aí. Vê lá aí a vira do L. Isso, está bom. Ei, ainda não atacava. Bora, bora. Temos aqui. Agora, suponho que isto seja um ataque coordenado. Ramalho, pergunta ao comando se é preciso, se é para a gente começar já a prosseguir. É capaz. Para começar já a prosseguir, se é para esperar por algum tipo de ordem para fazermos a estrada. Espera aí, eu perdi a rádio, não sei porquê, as frequências, caralho. Então, mas vou falar. Perdiste a rádio ou perdiste as frequências? As frequências. Gato bravo, aqui você que está escutando. Vocês questionam se é para começarmos progressão até ao objetivo ou se é para aguardarmos por até a chegada gajos, dos lobos. No meio do mundo, 30 gajos no meio da cidade. Aqui, Gato Bravo. Pode avançar, mas não muito. Aqui, morcegos é copiado e terminado. Bom, gostei dessa. Morcegos, daqui a lince, escuta. Morcegos, escuta, transmite-lhes. Morcegos, daqui a lince, da veículo.
veículo a contornar a vossa posição por noroeste, escute. Noroeste? Aqui, persegues a copiar. Ouviram todos, certo, malta? Malta, cuidado com o noroeste. Mete-se um bocado mais baixo que a semana está a gritar. Pá, tem que ser, senão não ouço. Eu vou tirar os speakers, então. Brás, se eles já entrarem em contacto, temos de ter cuidado para não deixar ninguém entrar nem sair da estrada. Afirmativo, nós vamos fazer agora um bocado... Nós podemos ir avançando na mesma. User in your channel timed out. User in your channel timed out. User in your channel timed out. User entered your channel. User entered your channel. Foi a nós, oh caralho, passou-se. É para seguir, não é? Braço. É. Braço, estás aí? Braço, é para seguir? O braço nos aí, no TS, ok. User entered your channel. User entered your channel timed out. Foda-se. User enter, user enter your channel. Agora. Já, foda-se, caralho. Bora lá, bora. Bora, Luís. Deixa-me só fazer uma coisa, tirar esta mira. Luís, está só a corrigir ali a mira. Ok. Ok. Vamos ver se é visual sobre a estrada. Para manter o perfil baixo? Se tiver a perseguir, calma aí. Se tiver a perseguir esta cota, vou ter com os paras. Bora. Não. Está certo. Não, está certo, é vermelho. Está certo. Tirei a arma para baixo. Exato. Como eu não tenho o GPS, começo a estar a guiar pela. Oh, okay. Carlos, passa à frente. É recebido. Luís, mete a supressora, já está, não? É? Já. Tá. Eu estava a guiar mais ou menos com a. O terreno. Tu não tens a supressora, se não tiver. Já estava. Tá. Até já tinha, pelos vistos. Nós estávamos cortados. Brás, logo se tu queres sempre ir àquela curva apertada em cotovelo e depois é que subimos a estrada ou não? Não, vamos fazer direto ao coisa. Vou subir de pedo. É capaz de ser mais fácil para defender a 4. Eu queria ir num sítio apertado com uma rocha de abolo. Tu queres sair eu? Pronto, isso é que é bom, porque estas merdas, essas curvas, não é melhor. Tu queres sair eu, Luís? Tenho que ser pressão da sobrasteira. Tenho os óculos todos sujos. Não esqueço de pensar que dá para limpar. Já guarda aqui a prova? Não, eu estou a ficar também. Para a cuna. Se calhar. Aqui, gato. Jaguarão, acho que. Eu não olho e vi uma mochila lá com gel. Qual é o que está para o litro? 045. Jaguarão. Abatido. O que é? Jaguar 2. Coluna de fumo a 045. Jaguar 2, aqui a batata, escuta. Jaguar 1 abatido. Foda-se. Está lá um gajo, aquilo é. Aquilo é aqui, aquilo é a chave? Afirmativo, aquilo é friendly. Já estão lá dentro? Está lá um gajo, aquilo é friendly. A Charlie está a 016 de nós. Bora. Charlie está a 016 de nós, Brás. Sim. Não sei, eu vi ali um gajo qualquer da chave. Tens certeza? Sim, pá, pelo menos tinha farda a frente. Vou ser o que era dentro, está lá a porrada com ele. Não, é possível que seja a grave já, não sei. Cato grave aqui, morcegos, está escuto. Está escuto. Morcegos questionam se trap. Daqui, gato grave, acho que não temos Eli, acho que ele teve um incidente. Não temos Eli, crashou. Aqui morcegos é copiado. Crashou com a grave lá dentro? Não, parece que crashou o Luzo e o Coelho. É copiado. É preciso ir buscá-los ou o quê? Agora o que é que vais fazê-los?
Interroga se é preciso ir buscá-los. O quê? Vais a pé até onde viemos? Onde é que eles cresceram? Eles cresceram à beira da... Olha para o mapa, para o GPS, foi mesmo à beira do Gato Bravo. Ah, então não é a coluna de fundo que estava a falar o Cardoso. Não sei. Não, não é não. Aquela coluna de fundo pode ser o BTR que foi destruído ou sim. Vamos lá, a gente vai se fazer a estrada. Vai começar a ficar doido. Está para boa hora. Atenção agora. Oh, caras, é isso, até aí, Luís, faz-te bem. Eu queria ir a ticlar. Eu queria ir a jogar. Aguarda. Vamos descansar antes de fazer. Antes de chegarmos à estrada. Chegar à estrada, já. Luís, Luís, aqui me segue, está a escuta. Luís, está a escuta. Vocês informam que já estão na grelha 108195 e dormimos 108195 perto da linha azul. Prontos para engaio, escuto. Ainda estou bem, obrigado. Aquele lince é recebido, a tomar posição junto com o restante da equipa. Ainda tenho uma coisa de água, se quiseres. Espera aí, tomar. Põe-me na... Agora eu a trollar este gajo, põe-lhe um vazio, cara. Ha! Podes mandar tudo isto para o chão. A motherfucking... Enfio o gajo de cantis vazios. É lá. Luís, isto aqui eu percebo que questiona sobre... Mas isto foi frango, isto não foi a fazer. Foi uma frango, isto foi a ganar. Vamos avançar? Bora. User joined your channel. Bora fazer a nossa malta. Cunha na linha, bora. Cegos daqui, lince. Não temos visual. Eles não têm visual, os linces. Aqui eu percebo que é pior. Fazer a linha, bora. Malta, podem só aguardar o mic, se faz favor. Está aqui a estrada. Como é que eu vou fazer aqui o... Eu vou passar para o outro lado. Malta, Ramalho, Cardoso. Espera aí, para pedir o mic. Só, sim, mas fala. Temos contactos na estrada, norte. Ainda não nos detectaram, temos um RPG e 3 elementos armados. Gato Bravo daqui a lince, escuto. Queres comentar o MG aqui? Gato Bravo daqui a lince, equipa completa, junto à posição Lima Azul Lince. Primeiro, põe-te em posição que nós depois também nos pomos. Aquilo é um rolo bloco. E está tipo um gajo... sentado numa mesa, o caralho. Malta, vamos fazer tiro coordenado. Peraí, malta, cuidado. Um deles é civil. Não tem arma. Atenção que pode não ter arma. Tem um caminhão civil. Gato Bravo, daqui a lince, escuta. Ok. Vamos tentar matar primeiro. Daqui a lince tem solução de tiro para o BTR. Interrogo se podemos abrir fogo, escuta. Peraí, eles estão a... Agora só mais. Prepara-se para bater o BTR. Daqui a lince é recebido. Para ser civil. Ok, eu não... Há dois que não estão a ver armas. O do meio é civil, certo? Tem uma pesada aqui a mão. Sim, não vamos matar os do meio. Vamos começar com o da RPG e o da direita, se calhar. Porque o que está a sentar também não está. Gato Bravo, daqui lince informa que só o BTR está ativo, o resto dos contactos foram abatidos. É assim. Se calhar a gente vai avançar aqui por cima enquanto o do ângulo. Estou a ver três aqui mesmo lá em cima. As linhas estão a dar engajo no BTR, acho. Eu tenho ângulo claro. Eu estou a ver uma torre vigia que é uma lá à minha direita. Ok, tiro. Então vamos fazer tiro. Ok, se calhar dividimos 2 a 2, não? Tipo, eu e o Luís disparamos para a direita e vocês dois. Então, ok. Fica com o Cardoso. Vocês dois ficam com o que está sentado. Cuidado com o civil. Eu não gosto, mas eu daqui não tenho tiro limpo para o gajo que está sentado, caralho. Tenho civil a meio. Isso é que eu estou a dizer, vai com o Cardoso tem. Okay, peraí. Se tiveres com o Cardoso. Peraí, Cardoso, vamos só deitar. Ok. Sim. Já tenho tiro meio limpo. Pois é, isso é amarelo. Não é verde, mas é amarelo. Yeah, pronto, vocês vão apontar para o quê? Que a minha mira está a tremer para caralho agora. Quando quiseres. Foda-se, eu estava tão estável. Pois, ok, tá. Luís, ficas com o dedo direito, ok, o que está a fazer zigzags com a arma. Quiseres fazer contagem? Qual é que tu tens melhor tiro, Luís? Tens um zero de caralho? Opa, sabes que isto é pesado. Eu tenho um bom tiro para a direita e para a esquerda. Então escolhe. Tanto faz. Tens melhor tiro para a esquerda, não tens?
Tem melhor tipo que está mais coisas. Olha um, homem! Fica com o da direita, eles ficam com o do meio. Estamos prontos, malta? Estamos. Em 3, 2, 1, tiro. Ixi, acho que as balas lindo. Passaram mesmo à beira do civil, meu. Que raspadinho! Lindo! Lindo, malta, lindo, lindo. Vê lá se não tem nada, ele está a mexer. Avançar, avançar. Já para escutar. Vamos até lá. Bem, ele está a mexer. Vamos encolher o ataque. Encontramos um caminhão civil, break. Tinha aqui um roadblock com 3 elementos, os 3 elementos abatidos em silêncio. Vamos implementar a tática, Luís okay. E Carlos à frente, bora. Está para o lado esquerdo? Ramalho. Não... É para ir pela estrada? Acelerar agora que não... estamos sem ângulo. Acelera, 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 acelera. Ok, já ganhamos ângulo outra vez. Não avanço muito, Cardoso. Ok. Cuidado aqui ao nosso lado direito. Eu estou atrás. Desculpa, é ramalho. Não é melhor o Cardoso ver se aqui. Olha aqui que vamos começar a se calhar ao nosso lado direito, nos pormos já a base. A gente vai aproveitar o roadblock dele. Para. Bora. É um caminhão, eu vou esquecer. Avança, mano. Move. Cuidado ao vosso lado direito. Romalho fica aí, dá um olhinho ao lado direito, cobramos os flancos. Vão lá vocês dois. Fica aí com o Romalho. Segues morcegos daqui ali em escute. Atenção, não se aproxime do veículo, vai lá, Cardoso. Morcegos daqui ali em se BTR ainda está ativo, solicito cautela na aproximação, escute. Daqui morcegos aqui. Não se aproxime do veículo, moto. BTR que está a este ainda está ativo. Afirmativo, está copiado. Ui, que está aqui está tão preto para essa base. Pois está. Cobram-se, não se exponham. É, o gajo está aqui mesmo aí, olha aí. Eu tenho visual para o BTR. Posso tomar posição de ofensiva para ele, Brás? Aguarda, espera aí. Podes. Okay. Olha aqui o que eu trouxe aqui. Oh, Luís, sai de trás dele. Isso é escuta. Vou sair do IP para vocês. Vou sair do BTR, solicito uma autorização para disparar, do vosso lado. A Lince também tem solução de tiros, está a guardar a autorização de Gato Bravo. Tens a clear ou a ramar? Morcegos mais informam, estão a 50 metros, até podes. Pronto, escuto. Solicito que interroga Gato Bravo. Gato Bravo, daqui o morcego está a escutar. Gato Bravo, morcegos informam que tem tiro limpo para BTR, estamos a 50 metros dele, até nas costas. Braço. Solicitamos permissão de disparo, escuto. Daqui é Gato Bravo. Suscito que agora deixo a equipa ali se posicionar, se escuto. 135 metros, estás a ver? Vou só transmitir. Toma. Peraí, deixa eu passar. Não, mas não disparem. Isso, escuta. Diz. Isto pode ser mais fácil do que... Ah, a Intel diz que... Aquilo não tem a palavra passe para entrar dentro do complexo. Ok. E temos a lista de pessoas que podem entrar dentro do complexo. Ok. Mas... Então mas tem um BTR. Ok, agora se calhar... Epá, mas era mais difícil, era mais difícil. Olha, o BTR está a disparar. Clear back blast. Quanto? 135 metros. Sai atrás. 135 metros, copiar. 135 metros. Fazendo-nos passar? Ok. Tem silêncio aqui, morcegos, permissão? Morcegos daqui Lince solicita que o disparo da AT seja da equipa Lince e a equipa morcego faz assalto, escute. Morcegos mais informam, um tiro limpo, ele está a disparar para vocês, escute. Nós temos uma maneira boa de assaltar. Daqui a Lince temos solução de tiro. Nós abrimos com AT e vocês assaltam, recebido? Olha, os Lince estão a dizer que nós é que assaltamos, eles é que dão o tiro para o BTR. Daqui morcegos é copiado, aguardamos o vosso engage. Eu vou ficar a apontar da mesma. Opa, eu não sei, estou farto de dizer, tiro limpo, 50 metros. Tens um tiro limpo, um tiro para o lado mais... Mas eles podem matar o Kerosene caso... Caso aquilo rebente, não? Não sei. Daqui a Lince abre fogo. O problema é que olha, eles vão abrir fogo agora. Façam um clear na mesma da minha beira que eu posso ter que dar engage se eles falharem. Sim. Morcegos a copiar, caso falhem, nós iremos dar engage também. Tens dado, vais ter que dar. Aqui morcegos vão ter que dar fogo também. Fogo. Afirmativo. Ah, então, caralho. Olha. Fez coisa. Passou-se. Ele já foi, esquece. Tá bem. Estás bem, Brás? Levaste a clear. Estás ativado. Sim. Aí já está. Vamos avançar para o lado. Aqui, morcegos para todas as calçanhas, BTR desativado com sucesso. Malta, o nosso trabalho é segurar a estrada. Vamos segurar a estrada. Bora. Acabou, tira-me daqui. Equipa
faz-me aqui um mini roadblock. Mete o carro mais aqui para cima, não é? Sim, sim, traz para o roadblock, sim. Mete-o a seguir ao roadblock. Percebes daqui Lins, elemento querosene no helipad no canto sudoeste do compacto. Olha, os Lins estão-nos a mandar dar engage e já temos visão sobre querosene, está no helipad. Ei! Okay, what the fuck? O Cardoso foi a voar, oh Cardoso, eu te aconselhava muito a mexer nessa merda. Ok, Cardoso, Cardoso, para. Vais matar a todos. Vamos avançar, mano. Vamos aqui, se calhar, mais para o vamos fazer uma linha como deve ser, bora. Não, Intel. O que é que tem? Eu tenho avisado a Intel, mas a Intel basicamente estava. Posso ter no mapa? Não sei, mas. Então, tu és polícia, então, és aldeão, estás vestido a guna, cara. Oh, Ramalho, não vais a ramo, caralho. Vamos em linha. Oh, Ramalho, nós tínhamos ali 4 de dentro. Malta, vá lá, xiu, bora em linha, vamos dar engage. Vamos aqui por baixo. Eles é que vão avançar? Não, nós é que damos engage, caralho. Já disse para aí 3 vezes, vamos lá. Sim, mas uma coisa é dar engage, outra coisa é avançar. Somos nós que avançamos, somos nós que fazemos o salto. Olha aí, bora mal, tem a língua. Não sei se é que me segue, está a escuta. Nem se escuta. Me segue, se informa. Lins, aqui, gato bravo. Aqui, Lins, é recebido. Aqui, Lins, se escuta. Confirmo-se já para avançar para o campão. Agora, continua a linha, continua a linha. Cato Bravo é afirmativo, equipa Morcego está a fazer o assalto, a equipa Lince mantém o Overwatch. Quer receber? Aqui, puxado só um muro. Já estou a ficar sem ver nada. Está Romano, sai daí, deixa o. Foda-se, isto de repente. Agora estás a ser contigo. Não sei ver. Recebe morcegos daqui, Lince, escute. Lince tem visual na vossa progressão, está tudo clear, podem avançar para o canto sudoeste e em direção ao Lipet. Tem visual para a nossa posição para avançarmos para o sudoeste. Para aí, Luís. Mais informo, confirmem os bunkers. Contacto abatido. Os Lince fizeram um contacto abatido. Pois estão a disparar com o gajo morto. Ok, Ramalho. Vamos avançar, estou indo para a direita. Nós temos aqui em cima para o bunker. Morcegos daqui Lince, possível contacto no bunker onde estão a bater os tracers, escute. Mas já podemos. Olha, temos um contacto onde está a bater os tracers. Aqui, morcegos aqui. Vocês como é que estão? Estamos aqui à beira do bunker onde os Lince estão a tentar bater um gajo. Vou-me encostar aqui às... Vocês têm visual sobre o querosene? Negativo, ainda não. Yeah. Nós também temos aqui uma casa. Faz-me procura, temos aqui contactos. Temos aqui que a falar. Ok, tenho visual sobre o helipad. Acho que o HVI está aqui. Morcegos, contacto okay. Azul nas vossas costas. Contacto azul nas vossas costas! Estás bem? Batido, mas bem metido. Isso aí, encosta-te aqui. Fuck. Estava a tentar ver se tinha uma granada de... Eu tenho. Mas não mandes uma granada aqui que podemos ter um HVI, caralho. Eu tenho uma flash. Pessoal, cuidado com as granadas, temos um carazano aqui a ver. Perfeito. Pois, o Lina está lá. O gajo meteu-se por dentro das casas. Está bom. Espera aí, que agora não é sinal, ele vem com uma flash. Nós vamos ir ter com vocês. Dá medicamentos. Guarda aí, Luís, no teu gradeiro. Estou aqui do meu lado. Ok, estamos aqui. Sim, vamos tentar encostar aqui. Estás aqui comigo? Estou. Gato bravo. Vou encostar aqui à direita. Estou surdo como caralho. Peraí. Costa-te aqui ao lado esquerdo. Que já agora estejam prontos para evac do piloto resgatado. Confirmado. Faz a afirmativo.
Olha. Aqui é a bandeira do Luís, ele deve estar aí à esquerda, à direita. É com a tua esquerda. Anda comigo, perdoa-se. Estou contigo. Tenho olhos no querosene. Confirma que temos olhos no querosene, ó Romain. Daqui, persegues para todas as calcães, temos olhos no querosene. Vamos fazer um resgate. Cardoso, pega no. Então isso é recebido. Cardoso, vê lá, agarra-me da tua dominância e vai lá. Yeah. Desse lado não, Cardoso, vais ter que ir para o outro lado e tens era um farpado. Cuidado no meio das caixas, os dois estavam escondidos no meio das caixas. É negativo, ele não sabe em português. É porque o qual é o condição escuta? Tenho aqui a opção para dar mal. Para... Já atrasas agora que chama sempre o batalhão, fica aqui à espera do Diogo. Daqui lá para o sul, repita escuta. É para aguardar no sítio onde aterramos ou... Afirmativo, aguardem. Passam rendezvous na foto. Só o comando é que faz agora. Aqui é o encerro recebido. Quando tu dizes fob, estás a dizer esta, certo? Isto é uma FOB. Quer dizer, isto é uma FOB, mas... Isto é um outpost. Os americanos capturados pelos gays da ISIS. Pessoal, rendezvous na FOB. Queremos ter entrado cá dentro sem mandar um único tiro, caralho. Vou acabar aqui a stream com a cara do Major em grande, assim. E eu que eu dos chineses. Hã?